Música? Aí lascou. Qual é o tema mesmo? É hora do jogo. Eu tenho que cantar também. Pra começar? Tem clássico domingo e a bola vai rolar. É sucesso pra você. Quem não veio ao vivo tá perdendo, meu parceiro. Junto com seu time no ano inteiro. Alô, Fortaleza. Como que vamos, hein? É hora do jogo. A bola vai rolar. Vem pro Premier. Na TV e no celular. Eu me empolguei. Que é isso? Mais fácil jogar a bola mesmo.